Oi, se você quer comprar Minecraft original numa loja boa e confiável, passa na Gatinho Shop, a minha loja, link na descrição. Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso Mudinho 2. Ó, hoje eu tô animado nesse também, né? Já vamos começar com tirando essa armadura aqui falando tchau armadura, mentira, ó. Hoje a gente vai fazer a armadura bolada. Porque é assim, nossa, eu tô animado porque acabou de sair a snapshot do Minecraft 1.16 e tem uma armadura que é melhor do que de diamante. Cara, tomara que lance logo, eu tenho que estar preparado, eu tenho que estar com uma picareta bolada. Bolada, uma armadura bolada pra fazer tudo. Porque é o seguinte, ó, imagina um rio de lava, ok? Lá no Nether. Então, vai ter um bloco que vai nascer, tipo, que nem diamante, muito pouquinho, e vai estar lá embaixo de um rio de lava no Nether. E é pouco, é que nem diamante pra achar, é difícil. Só que, mano, pensa comigo, se é um bloco que tá no rio de lava, você tem que descer na lava, que já é difícil, e se você quebrar, eu acredito que ele vai queimar. Então, cara, vai ser difícil pegar esse item, então eu vou ter que estar muito tunado pra quando nascer 1.16, pra eu poder fazer essa armadura nova. Então, cara, hoje é dia de, né? Entendeu? Mas, como tudo não são flores, eu ainda estou um pouquinho longe de fazer uma armadura bolada. Bom, eu vou ter que dormir agora, que tá ficando de noite, e eu vou ter que farmar XP, mas farmar muita XP pra encantar alguma armadura ou algo do tipo. Eu ainda não tirei um tempinho pra pescar. Eu vou farmar XP até pelo menos 50 níveis, 50 níveis. Depois disso, eu vou pegar meus lápis azul e vou encantar a armadura até ficar uma coisa boa. Mas, no pior dos casos, eu vou parar e vou pescar, porque esse vídeo vai estar sendo gravado ainda, mas eu tô um pouquinho adiantado, então vai dar tudo certo, o editor não vai reclamar que eu tô atrasando o vídeo. Glória a Deus. Bom, a parte boa é que farmar XP não vai ser uma coisa muito impossível, não. Se você tá se perguntando por quê, você é um vacilão, por causa que é o seguinte, ontem teve um vídeo no canal no qual eu fiz outra farm de XP. Lá na primeira casa que eu fiz lá no nosso Mundinho 2, eu fiz uma casa e perto dela tinha um mob spawner de Aranha da Caverna. Eu fiz uma farm. Recomendo, mas não recomendo. Ué? Aranha da Caverna é um mob meio chato de mexer. Porém, no último episódio, aqui, eu fiz de aranha. E a aranha é outros 500, já é mais de boinha de trabalhar. E bom, eu ainda não tive tempo de decorar a farm, porque eu gravei o vídeo hoje, mas ó, é um mob spawner que tá muito perto de casa. Eu tô em casa, tá spawnando aranha, a XP vem pra mim, aqui tem um baúzinho pra vir os itens, mas sinceramente eu não preciso dos itens, então tanto faz se vem ou não. E também, aqui é a nossa mob farm aqui, ó, já aqui do lado, ó, bonita, né? Mas não vou mostrar não, se você quer saber como que faz, vai no vídeo. Se você é membro, tu pode ficar de olho na comunidade do canal, porque no último vídeo que eu gravei o da farm de XP aqui, bagunçou muito o item, e quem arruma esses itens geralmente é a mozão, ela vem aqui e arruma tudo pra mim. Enquanto isso eu fico farmando XP na farm de pesca, fico fazendo outras coisas, eu fico só vendo vídeo na internet quando ela arruma. Ela gosta de arrumar. Sim. Dessa vez, talvez eu vá decorar aqui. Então, se você é membro, fica de olho na comunidade que eu vou postar muitas prints fazendo isso daqui. Fica bem legal. Talvez eu poste pra todo mundo. É que o YouTube não gosta muito, daí, sei lá, eu tenho medo. Daí, pra membros, eu fiz os testes e não deu problema, né? Mas vamos ver, né? Bom, de qualquer forma, outra hora isso aqui vai ser decorado. Agora acho que é uma boa a gente começar a farmar XP, né? Bom, agora eu só vou ficar aqui e vou matando até pegar nível 30. Então, bom, não tem muito o que mostrar mais. Então, ó, vou deixar vocês vendo mais ou menos a progressão da XP aqui da farm. E eu falo quanto tempo eu gastei fazendo isso, beleza? Boa, faz um bom tempo que eu fiz a timelapse matando aqui e não deu de eu voltar a gravar na hora, porque, tipo, o lugar que eu moro aqui, eu moro, sei lá, talvez um ano aqui, não sei. E nunca ouvi barulho de obra. Pela primeira vez, ouvi uma furadeira e não dá pra gravar vídeo com furadeira de fundo, né? Então eu dei uma pausinha, fui comer alguma coisa, fui cuidar da minha vida, né? Por falar nisso, mano, nessas horas eu uso o Instagram, mano. Então me segue no Instagram, daí a gente pode fazer alguma coisa, tipo, fazer uma sessão de pergunta, algo do tipo, um bagulho legal. Me manda os memes lá na DM que eu dou risada, beleza? Eu sinto que manda DM, eu dou montaninho, racha de responder. Por falar nisso, eu acabei que eu ainda não fiz minha mesa de encantamentos, né? Eu tenho a mesa de encantamento e eu preciso de 1, 2, 3. Não, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu preciso de pelo menos 12 estantes. Eu vou ter isso tudo? Bom, eu tenho cana de açúcar, mas, né? Tá, vamos começar fazendo as que dá, né? Porque não tem por que fazer as que não vai dar, sendo que, né? O que? Não vem nesse tipo que eu falei. Temos 4. Um pouquinho do nosso caminho tá andado. Agora eu preciso arrumar mais couro, né? Bom, vamos começar do jeito mais facinho. Vamos tirando. Minha espada tem infiação 5, então não preciso de outra. Então esse livro de infiação vai pro rato. E esse livro aqui só dá pra pôr em armadura. Eu não vou pôr a adição do ligamento numa armadura. Tá, vamos tirar o encantamento disso aqui tudo. E daí a gente vai ter um montão de livro. Tá, pelo menos já temos mais 2 estantes. 6. Tamo na metade do caminho. Eu tenho mais um pouquinho de couro, né? É, vou ter que sair fazer uma brincadeirinha com a minha espada. 8. É, vamos atrás de couro. Eu vou pra cá. Vai que na vila tem algum villager que troca. Na real, deixa eu pegar minhas esmeraldas antes. Agora é só achar qual que é o villager que faz essa troca. Dá pra clicar no villager por aqui? Não. Tá, villagers, me escutem. Eu preciso da esmeralda pra ganhar couro. Não couro pra ganhar esmeralda. Tá bom, a nossa casa é pra lá, então eu vou continuar indo pra cá e vendo o que dá. Na real, eu nunca vim pra cá desse lado, eu acho. Qual é o bioma favorito de vocês? Eu sei que é uma pergunta muito nada a ver, mas comentem aí, agora fiquei curioso. O meu é de neve. Mas não é pra falar que é o de neve porque é o meu, hein? Cada um tem o seu bioma favorito, não precisa copiar eu. Mas se for de neve também é legal, mas se não for, tá bom.
Mano, olha que página linda. Hoje o cantinho dos inscritos é pra mandar um salve pra todo mundo que tá aqui, ó, na antiga, hein? Ó, salve pro Zoeira Total, que é membro há 4 meses, mano. Pro Swag Fec, também há 4 meses. Pro Costa Geek, também há 4 meses. Pro Prodigines, que é 5 meses. Pro Mauro Noda, que é 5 meses também. Pro ZPS 21, que é 5 meses também. Meu, é todo mundo, é todo mundo. Pro Murilo KX, que é 5 meses. Meu Deus do céu, mano, todo mundo é muito tempo. Pro Gabriel Oia, que também é 5 meses. Ô, nós hoje tá aqui, ó, só pra todo mundo que é antigão, né? Pra mozão, que é a morango, ó. Se ela comentar no vídeo, eu vou fixar ela aí só pra vocês verem quem que ela é melhor. Há 5 meses, e esse L aqui é que ela me deu um livro do anime que eu gosto. Daí eu queria que todo mundo soubesse que ela deu um livro do anime que eu gosto. É Sword Art Online, se alguém quiser saber. Pro Jimmy Zilion, que também é 5 meses. Pro Tortuguiro, que também é 5 meses. Mano, como vocês me aguentam 5 meses, mano? Nem imagino. Pro Vídeos Aleatórios, que também é 5 meses. Valeu, mano, meu Deus do céu. E, por último, mas não menos importante, pro Rafinha, mano. Mano, o Rafinha é membro ferro, mais de 1 ano, mano. 13 meses. Mano, não, mas merecido, né, mano? O cara é membro ferro há 1 ano. Eu passei meu WhatsApp pro cara. Ele mereceu. Eu passei meu WhatsApp pro cara. O cara pode falar comigo quando ele quiser, mano. Opa, o que é isso aqui? É a primeira vez que eu acho isso. Será que tem couro em algum dos baús daqui de dentro? Frasco de XP. Se eu puder duplicar ele, ia ser uma boa, né? Eu tenho esse baú? Sério? Tá na escassez, hein? Ô, mas dá pra fazer uma farm aqui, né? Opa, chamo. Bom, 9 já vai dar uma ajuda. Ah, agora sim valeu a pena essa caça das vacas. E agora é só a gente voltar pra casa, que não demora tanto. Já na parte dos inscritos, hoje só coloquei pessoa que mandou o canal pra um amigo. Exemplo, Nizuni Baca, que veio pela Heloísa Andrade. O Arthur Ferreira, que veio pelo Pablo, que é o irmão dele, por sinal. Pro GHDS Supremo, que veio pelo João Gamer. Pro Lucas Italo, que veio pelo Sayajin Noob, que também o nome dele é Lucas. Pro Snow, que veio pelo Diego Silva. Ô Diego, sei quem é você, tô sempre lá falando no Twitter lá, tô ligado, hein. Rosineide Ferreira, que veio pelo Goku. Gente, muito obrigado por compartilhar o canal aí. Manda o canal pra algum amigo aí, vira membro também, que é R$2, é super baratinho e me ajuda muito. Então é isso aí, é nóis. Bom, agora finalmente podemos fazer. Ah, faz tudo, vai. Eu tive um maior trabalho, não sei com calma não, vai. Quero fazer bastante, 16. Eu ainda não planejei onde eu vou fazer a minha mesa de encantamentos ou minha sala de encantamentos, então eu vou fazer isso quando eu decorar aqui a nossa farm de XP também. Por enquanto, eu vou fazer aqui, não tô nem aí. Quero ver quem vai me pedir, aqui, ó. Aqui, pronto, tá ótimo aqui, ó. Melhor mesa de encantamento. Tá nível 30? Vamos ver. Tá nível 30, perfeito. Bom, o que a gente precisa pra fazer a melhor armadura possível, primeiramente, são livros encantados, né? Aqui é uma proteção 3. Aqui, proteção 4. Bom, eu tenho esses dois aqui que eu pesquei, aqui tem bigorna se precisar. E lá nos baús deve ter mais. Eu sei que, tipo, entre todas as proteções, a que mais protege no geral é a proteção 4. Tem a proteção contra fogo, que é só pra fogo. Tem a proteção contra tchananã, que é só pra nananã. E é assim que funciona. Eu tô interessado na proteção contra fogo e na proteção 4, que é essa daqui normal. Por quê? Porque a proteção 4 é uma proteção geral e a proteção contra fogo vai ajudar a gente no update do Nether, que agora que eu descobri como que vai ser, vou precisar. Bom, tudo que tiver proteção, proteção contra fogo aqui eu vou pegar. O peso do pena é bom. Pra quem viu o vídeo de anteontem, sabe que com o ferro eu consigo 4 esmeraldas. Então, logicamente, com 4 esmeraldas eu consigo uma armadura que tem 26 diamantes, não lembra? Lá na título do vídeo lá. Bom, o que importa é o seguinte, essa armadura aqui eu não vou usar porque já tá meio cagadinha, então eu vou pegar uma nova. Essa daqui eu vou usar pra tentar jogar em algum zumbi. Eu quero fazer um zumbi full diamante. Se der, deu. Se não der, fazer o quê? Mas vamos tentando. Tá começando a subir os preços dele, isso é impressão minha. É, olha, o efeito tá passando. O preço tá começando a subir. Eu tenho que transformar ele de novo. Então, calça, capacete, bota e o peitoral tá 3. Coisa daqui não dá pra... O peitoral também tá... Eita, porra. É, galera, tamo nesse cacete aqui. Vamos ter que trazer um zumbizinho pra cá, né, galera? Que bom que eu sou. Eu vou fazer algum esquema no qual eu sempre deixo um zumbi aqui pra quando eu precisar fazer alguma dessas. Mas, por enquanto, vamos só pegar mais esmeralda, vai. Não tô com necessidades hoje, não estou com necessidades hoje. Estamos bem indo. Mas é bem de boa. Depois é só trazer o zumbi várias vezes. Ou pegar herói da vila se eu fizer uma farm de... Aquele negócio que eu achei lá dos aldeões lá. Não, aldeão, como que é o nome? Pillager. Bom, de qualquer forma, temos tudo que a gente pode precisar. Eu acho que não vai faltar mais nada do que tem aqui já. Então, vamos ver como que a gente vai começar. Bom, eu queria começar com a bota, por causa que ela só tá com proteção 1. E proteção 1 é bem insignificante, pra ser sincero. Outra coisa que dá pra trocar também é o peitoral. Vamos tirar o peitoral e ver no que dá também. Ó, proteção 3, já tá bom aqui o peitoral, né? Mas também dá pra fazer isso daqui, né? Proteção, fica proteção 4, né? Vai só custar 4. Tá barato até. Bom, a nossa causa eu tava guardando porque ela tem durabilidade 1. Mas colocando essa outra aqui, eu percebi que a gente vai pegar durabilidade 3 se encantar. Então, eu já vou começar aqui tirando encantamento da nossa calça. E não deu XP? Por quê? Não sei. Mas eu sei que eu posso só andar aqui e pegar XP até o nível 30, que é bem rápido. Pronto, agora é só encantar a calça aqui, durabilidade 3 e proteção 3. Ó, bom. Agora, a bota ela vem com passos profundos 3, que por sinal é
muito bom. O capacete vai vir com afinidade aquática. E o peitoral com proteção 3, mas eu já tenho proteção 3 aqui. O peitoral com proteção 4 e durabilidade 3 vai sair só 7. Eu acho que eu vou pegar. Então, peitoral completo. Agora, o que tá me ferrando é isso daqui, ó. Ah, não, pronto. Calça completa também. Agora falta pra gente o capacete e a bota. Tá, pronto. Hora de cantar a bota. Vamos ver? Por favor, venha coisa boa. Eu vou criar um mundo criativo e vou cantar algumas botas. Vou ver o que pode vir pra ver se vale a pena fazer de novo ou não. Calma aí. Bom, tô aqui no mapa criativo e eu encantei 10 botas. Vamos ver o que veio tanto. Durabilidade 3, ruim. Proteção 3, durabilidade 3, passos profundos 3, bom. Proteção 4, durabilidade 3, passos profundos 3. É, melhor. Bom, por enquanto, a melhor bota que a gente conseguiu foi essa daqui, que são iguais, só estão alterando a ordem aqui dos encantamentos. Cantei mais algumas, só veio coisa horrível e veio uma bota com peso pena 4, mas nada surpreendente. Realmente, não vem bota com 4 encantamentos. Não vem. Eu acho que aquela pode ser uma boa a gente colocar o peso pena depois. Futuramente numa pesquisada, mas na minha opinião, atualmente vai ser a melhor armadura que a gente pode conseguir no Survivor. Bom, agora que a gente tem a noção que dá pra conseguir no máximo 3 encantamentos, eu sei que vale a pena tirar o encantamento dessa bota aqui. Ou não, calma. Eu sei que ela tá com encantamento bom. Porém, seria melhor se ela tivesse proteção 4 e durabilidade. Então, eu acho que vale a pena a gente pegar outra. Vamos ver se agora vale a pena. Por favor, vem proteção 4. Sério? Eu quero pegar proteção. Deixa eu ver se o livro pega alguma coisa, ok. Durabilidade 3. Pode ser útil durabilidade 3. Isso que me ferra. Agora vai, pessoal. Proteção 4. Agora vem durabilidade, né? Agora vem durabilidade, né? Poxa, fiquei bolado. Galera, fiquei triste. Agora vai. Podem ver que eu também tá diferente aqui porque deu problema, né, já. Veio! Legal. Feliz, feliz, feliz. Não tem comemoração, só tô feliz e pronto. Bom, eu preciso do livro... Cara, do que eu preciso? Eu preciso só do peso pena. Aqui tá completo. Então, eu posso desperdiçar esse capacete aqui pra encantar de novo. Proteção 4. Calma, isso não é ruim, isso não é ruim. Calma, calma. Peso pena 4. Perfeito. Inquebrável 3. Calma, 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 calma. Vocês vão ver, vocês vão ver, vocês vão ver, calma. Legal, respiração 3. Conseguimos, conseguimos. Caraca, conseguimos. Legal, tô feliz. Eu achei que ia dar muito mais trabalho. Eu tô feliz de verdade que deu. Ó, é o seguinte: a nossa armadura está completa. Os encantamentos dela são proteção 4, durabilidade 3, afinidade aquática, respiração 3. Nossa, isso aí não afoga nunca. Proteção 4, durabilidade 3, tá perfeito, não tem mais o que pôr. Proteção 4, durabilidade 3, também perfeito, não tem mais o que pôr. E proteção 4, durabilidade 3, passos profundos 3 e peso pena 4. O máximo que dá agora é eu começar a pescar, que é o que eu vou fazer, e conseguir um remendo. Mas, ó, só pra vocês verem aqui a situação do bagulho. Pronto, vou colocar uma areia aqui e vou começar a subir bem rápido, que pelo jeito vai derreter o bloco, daí eu vou cair. Lembrando que eu tô com armadura? Tô com armadura, estou com peso pena 4. Vamos ver quanto de dano eu vou receber. Se é que eu vou conseguir chegar até lá em cima antes de derreter tudo, né? Olha, tá derretendo rápido, né? Pronto, subimos um pack e um blocos, por causa que tem a tocha, né? E ó, mapa chuchu beleza daqui, né? Vamos pular e vendo o que dá. Mas antes, deixa seu like no vídeo, manda pra algum amigo, quero ver todo mundo fazendo maratona no nosso mundinho, mano. Quem viu o vídeo até aqui, eu quero que comente armadura. Sua armadura tá ótimo. Amorzão vai escolher algum de vocês. E tamo começando a cair e... Vamos receber, né? Aqui, ó. Tamo sussu, mano. Tamo sussu, cara. Isso que a gente tava nem com a vida cheia. Não tem pra ninguém agora. E eu vou ter que... Como que eu vou trazer isso aqui? Olha aqui, ó. Afinidade aquática. Eu quebro rapidinho, mano. Não tem essa, não. Olha como nada uma beleza. Nossa, deu bom, hein, galera. Não vou mentir, não. Deu bom. Caraca, eu tô feliz. Isso aí, galera. Nós e...